Sandra Tese no programa. E claro que nós vamos mostrar novidades. O nosso marido aqui já tá pronto. Já tá pronto, é. É. Olhem como o nosso marido está elegante, gente. Lacinho, tudo, ó. Bem isso aqui é pra mostrar, gente, que tem também Sandra Tese pra homens. Imagina. E que até o tamanho 54, não é, Sandra? Tanto pra homens quanto pra mulheres, mulher. Não é? Camisolinha. Então isso mulher, eu acho que é importante a gente frisar. É. Pra homem só pijama. Claro. Eu acho que é importante a gente frisar que tem tamanhos maiores também, porque tem muita gente que não sabe. Que não sabe, que não... Não é, que não sabe, daí acaba não vindo. Outro recadinho importante que eu quero dar é que no interior da loja ainda tem peças em promoção, que valem muito a pena, porque como a gente diz, pijama não sai de moda, não é, sai de moda. E essa temperatura tá tão louca, é, né? Ela oscila muito, é, né? Então hoje de manhã tava bem fresquinho, agora já tá um calorão, daqui a pouco então já tem começa... que aproveitar, não é, Sandra? Ah. E... Semana passada nós falamos pra vocês que aqui na Sandra Tese também tem pijaminhas pra gestante. É, que nós estamos começando. Nós vamos começar com eles, não é, Sandra? É. Olha aqui, gente. Esse daqui é... Olha que bonitinho. Pra amamentar. Ai, eu, sabe que eu acho que até são os melhores. Esse daqui é de liganete. Olha que bom. Que fresquinho. Esse é 150. Ele tá um amor. E ele olha, fica embaixo do seio, né? E daí fica barriguinha. Olha que bonitinho. Ah, mas eu acho que não precisa nem estar grávida pra usar esse. Porque eu achei ele ótimo. Esse eu usaria direto. Uhum. Olha aqui, esse aqui que é a mesma também, coisa, gente. Também. Não, e eles são femininos, porque é... são nesse decote, decote, assim, transpassado. E pra amamentar, né? Claro. Aí tira o C. Esse é 115. Olha que bonitinho, gente. Tá? Com o shortinho. Se não quiser, não precisa nem botar o shortinho, porque ele é compridinho. Ele vai até o joelho, não é, Sandra? É que vai a barriga, né? Ah, é. Eu esqueci. Esqueceu da barriga. Aqui mais um gestante. Ó, com os botõezinhos pra facilitar depois também. Logo que ganha o nenê pra amamentação, pra amamentar. Não é? E comprei uns agora que já foram vendidos, mas eu repus. Que tem o casaquete. Ai, que bom! Então, quando tá mais fresquinho. Perfeito! Quando você tá também no hospital, fica mais bonitinho. Claro! Né? Olha esse aqui, gente. Esse aqui também é pra, pode ser pra distante. Ó, ele é porque abertinho. ele tem essa prega, não é? Atrás. Essa prega atrás. Ó. Esse é viscolaica. Esse daqui é 149. Vocês viram os preços, como são bons. E eu acho importante a Sandra dar os preços, porque as peças da Sandra são de muita qualidade. Então a gente pensa normalmente que uma peça de muita qualidade é muito cara, é muito, não é, Sandra? É. Olha que esse amor esse aqui. Esse aqui é algodão, 100% algodão, tá? E esse é R$99. Olha, Sandra, ele é todo abotoadinho. Eu acho que vou fazer um rancho de coisinhas pra gestante, porque eu achei o máximo. Esse aqui, ó, os botões até embaixo. Deixa pra Juliana. Né? Daí aqui, o que que tem? Esse, ai, olha aqui, que amor, é amor essa, ó, calça. Olha aqui. Esse tem três... Que bonitinha essa calça. Tem três modelinhos, tá? Tá, deixa eu segurar esse. Esse aqui é 155, tudo porque preço é viscolaica. Tá? Este é de liganete. Olha que faz conjunto, não. Mas é o mesmo... com a rendinha. Com sempre a rendinha, tem uma delicadeza, não é, Sandra? Viscolaica, esse que é igual a camisolinha. Sim. Esse é 129. Tudo precinho, ó, muito bom. Pra gente dar de presente também, não é, Sandra? E esse aqui eu acho uma graça. Ai, esse, olha que porque bonitinho. Porque a calça é bem modernona, ó, bem larga. Ela parece uma pantacura, não é? Uma pantacura e ela... Tá muito bonitinho. Ó. Olha que amor. Uma graça. E lindo. Esse daqui é 165. Esse, olha, é esse aqui de liganete. Esse é liganete. Liganete. Já tá sabendo mais já que tá tu, sabendo. Hein, Sandra? Esse também, olha, é esse liganete. Esse aqui também, que delicado. Ai, que coisa boa pra ficar em casa. 165, 149. E esse é um caftan, que vai, ó, ter em comprido, graça. Vai ter longo, só que já, só chegaram uns curtos agora. Esse é um caftan. Um caftan ou uma camisolinha. 149 também de liganete. Liganete, o melhor liganete que tem, que é da Amy. Tô fazendo propaganda pra Amy. É isso aí, mas tem que fazer, não é, Sandra? É verdade. E assim, ó, se você vier aqui e comprar à vista e em dinheiro, no lançamento você recebe 10% de desconto. É isso aí? A Sandra Tese fica aqui na Ramiro Barcelos, na Galeria Vila Rica, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos. E nós queremos você aqui, porque aqui a gente encontra qualidade, preço super bom e esse atendimento super carinhoso da Sandra.